O investimento previsto para os hospitais universitários federais neste ano será de cerca de 970 milhões de reais. O valor foi aprovado hoje. Os recursos vão ser usados para compra de medicamentos, produtos para a saúde, além de reformas e ampliações dos hospitais. A primeira parcela de recursos está prevista para este mês. Os critérios para a liberação das verbas também foram aprovados e levarão em conta fatores como o tamanho dos hospitais e o número de leitos.